Não comprar, tomar lagar de novo. Daniel, troca de lugar, mas é calma. Não. Tá gasolina pra tu ter 9 litros, é gasolina. Faz gasolina. Não tá gasolina não, a gasolina pegava não, rapaz. Tava pegando não. Apaguei tudo. Foi a sua praga. Tá pegando aí. O carro não vai sair daqui. Aí pro crédito paga, ele acaba de paga.